Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Bom, sejam bem-vindos ao canal aí Garagem do Vinícius, onde a gente faz o review dos nossos carros, nossas motos, passo dica aí de alguns modelos, né? Tô fazendo um projeto no meu Celtinha aí. Tem alguns carros dos canais aí, dicas, né? Algumas playlists. Depois dá uma entrada aí e vê, né? Peço para você que curte esse vídeo, se inscreva no canal, né, e nos ajude aí a continuar tocando esse projeto, beleza? Aqui no canal a gente dá várias dicas. Ó, galera, passando para deixar um recado rápido aí para os inscritos, né, sobre manutenção do Celta. Para quem me pergunta de manutenção, o carro é um Celta 2001 1.0 MPFI. Esse carro, galera, é um carro que eu recomendo muito, né? Porque é um carro de baixa manutenção. Para vocês terem uma ideia, faz mais de um ano que ele não pisa numa oficina, né? Claro, eu sempre faço as preventivas do carro tudo certinho, tá? O óleo dele foi trocado aí há 6 meses, né? Não sei se vai dar para ver a etiqueta aí, mas tá aí, ó. Foi colocado o óleo original, né? Tá chegando a data de trocar já. A gente vai trocar o óleo dele daqui uns dias também, né? E eu tô com um probleminha no Celta, até se alguém puder deixar uma dica aí de barulho na roda esquerda, tá? Esse aqui do carro para mostrar para você. Essa roda esquerda, quando você passa um buraco, ela tá fazendo barulho. Então amanhã eu vou levar na oficina para dar uma olhada. Tá aí, o carro aí foi encerado ontem. Uma cera Vonix Blend, ó. E assim, amanhã eu vou levar ele no mecânico pra gente dar uma olhada no que pode ser esse defeito, galera, né? Até se alguém puder deixar uma dica aí. E eu tô gravando um vídeo também pra mostrar pra vocês, né, o que o carro dá de manutenção pra quem usa no dia a dia, igual eu, né? O carro roda de domingo a domingo. Eu uso ele pra trabalhar de segunda a sábado, né? E eu uso no final de semana também, que é o meu carro do dia a dia. E depois de um ano aí, né, o carro tá normal, tá belezinha, funcionando certinho, mas quando você passa em buraco, galera, ele tá com barulhinho, sabe? Parece que tem alguma coisa solta, né? Eu já agendei com o mecânico, a gente vai levar ele na oficina amanhã. Eu vou postando aí pra vocês, né, pra vocês verem. Dei a partida, o Celtinha tá em funcionamento. Deixa eu abrir ele aqui pra destravar a trava elétrica, para vocês escutarem. Motorzinho sereninho, né? E é isso aí, galera. Vamos ver o que é esse defeito aí. Eu vou postar no canal o resultado, né? O que deu, beleza? Então fica aí, galera. Valeu por acompanharem. Fiquem com Deus.